Tratado da Castidade. Bem-aventurados os puros. Santo Afonso Maria de Ligório. Parágrafo 1º. Excelência da Castidade. Ninguém melhor que o Espírito Santo saberá apreciar o valor da castidade. Ora, ele diz: tudo que se estima não pode ser comparado com uma alma continente. Eclesiastes 26,20. Isto é, todas as riquezas da terra, todas as honras, todas as dignidades, não lhes são comparáveis. Santo Efrem chama a castidade de a vida do Espírito. São Pedro Damião, a rainha das virtudes. E São Cipriano diz que, por meio dela, se alcançam os triunfos mais esplêndidos. Quem supera o vício contrário à castidade, facilmente triunfará de todos os mais. Quem, pelo contrário, se deixa dominar pela impureza, facilmente cairá em muitos outros vícios e far-se-á réu de ódio, injustiça, sacrilégio, etc. A castidade fez do homem um anjo. Ó castidade, exclama Santo Efrem, tu fazes o homem semelhante aos anjos. Essa comparação é muito acertada, pois os anjos vivem isentos de todos os deleites carnais. Eles são puros por natureza, as almas castas por virtude. Pelo mérito desta virtude, diz Cassiano, assemelham-se os homens aos anjos. E São Bernardo: o homem casto difere do anjo não em razão da virtude, mas da bem-aventurança. Se a castidade do anjo é mais ditosa, a do homem é mais intrépida. A castidade torna o homem semelhantes ao próprio Deus, que é um puro espírito. Afirma São Basílio: o Verbo Eterno, vindo a este mundo, escolheu para sua mãe uma virgem, para pai adotivo um virgem, para precursor um virgem, e a São João Evangelista amou com predileção porque era virgem, e, por isso, confiou-lhe sua santa mãe, da mesma forma como entregue ao sacerdote, por causa de sua castidade, a santa igreja e sua própria pessoa. Com toda a razão, pois, exclama o grande doutor da igreja, Santo Atanásio: ó santa pureza, és o templo do Espírito Santo, a vida dos anjos e a coroa dos santos. Grande, portanto, é a excelência da castidade. Mas também terrível é a guerra que a carne nos declara para nos roubar. Nossa carne é a arma mais poderosa que possui o demônio para nos escravizar. É, por isso, coisa muito rara sair-se ileso ao mesmo vencedor deste combate. Santo Agostinho diz: o combate pela castidade é o mais renhido de todos. Ele repete-se cotidianamente, e a vitória é rara. Quantos infelizes que passaram anos na solidão, exclama São Lourenço Justiniano, em orações, jejuns e mortificações, não se deixaram levar, finalmente, pela concupiscência da carne, abandonaram a vida devota da solidão e perderam, com a castidade, o próprio Deus. Por isso, todos os que desejam conservar a virtude da castidade devem ter-se uma cautela. É impossível que te conserves casto, diz São Carlos Borromeu, se não vigiares continuamente sobre ti mesmo, pois negligência traz consigo muito facilmente a perda da castidade. Parágrafo 2º. Da vigilância sobre os pensamentos. Primeiro,
respeito dos maus pensamentos encontra-se, muitas vezes, um duplo engano. Almas que temem a Deus e não possuem o dom do discernimento e são inclinadas aos escrúpulos, pensam que todo mau pensamento que lhes sobrevém é já um pecado. Elas estão enganadas, porque os maus pensamentos em si não são pecados, mas só e unicamente o consentimento neles. A malícia do pecado mortal consiste toda e só na má vontade, que se entregue ao pecado com claro conhecimento de sua maldade e plena deliberação de sua parte. E, por isto, Santo Agostinho ensina que não pode haver pecado onde falta o consentimento da vontade. Por mais que sejamos atormentados pelas tentações, pela rebelião de nossos sentidos, pelas comoções ou sensações desligadas de nossa natureza corpórea, não existe pecado algum enquanto faltar o consentimento, como ensina também São Bernardo, dizendo: o sentimento não causa dano algum, contanto que não sobrevenha o consentimento. Para consolar tais almas timoratas e escrupulosas, quero oferecer-lhes aqui uma regra prática, aceita por quase todos os teólogos. Quando uma alma que teme a Deus e detesta o pecado, duvida se consentiu ou não em um mau pensamento, não está obrigada a confessar-se disso, porque, em tal caso, se tivesse realmente cometido um pecado mortal, não estaria em dúvida a esse respeito, porque o pecado mortal, para uma alma que teme a Deus, é um monstro tão horrendo, que não poderá ter entrado em seu coração sem o perceber. Outros, que possuem uma consciência mais relaxada e são mal instruídos, julgam, pelo contrário, que os maus pensamentos nunca são pecados, mesmo havendo consentimento neles, contanto que não se chegue a praticar. Este erro é muito mais pernicioso que o primeiro. O que se não pode fazer, não se pode também desejar. Por isso, o mau pensamento em si contém toda a malícia do ato. Assim como as más obras nos separam de Deus, também os maus pensamentos nos afastam dele e nos privam de sua graça. Pensamentos perversos nos separam de Deus. Sabedoria 1,3. Como as más obras estão patentes aos olhos de Deus, também sua vista alcança a todos os nossos maus pensamentos para condená-los e puni-los, pois um Deus de ciência é o Senhor, e diante dele estão patentes todos os pensamentos. 1 Reis 2,3. Segundo, logo, nem todos os maus pensamentos são pecados, e nem todos os que são pecados trazem esse mesmo cunho de malícia. Devemos considerar três coisas quando se trata de um pecado de pensamento, a saber, a sugestão, a deliberação e o consentimento. Alguns esclarecimentos a esse respeito. Sob a palavra sugestão entende-se o primeiro pensamento que nos incita a praticar o mal que nos vem à mente. Esta instigação ou incitamento ainda não é pecado. Se a vontade a repele imediatamente, é mesmo uma fonte de merecimentos. Para cada tentação a que opuseres resistência, se te deverá uma coroa. Diz Santo Antão. Até os santos foram perseguidos por tais pensamentos. São Bento revolveu-se sobre os espinhos para vencer uma tentação impura, e São Pedro de Alcântara lançou-se em poço de água gelada. São Paulo nos informa que também ele foi tentado contra a pureza. E para que a grandeza das revelações não me ensoberbesse, foi-me dado um espinho em minha carne, um anjo de Satanás para me esbofetear. 2 Coríntios 12,7.
O apóstolo suplicou várias vezes ao Senhor que o livrasse desse inimigo. Por essa causa roguei ao Senhor 3 vezes que o afastasse de mim. O Senhor não quis, porém, dispensar do combate, e respondeu-lhe: Basta-te a minha graça. E por que não queria o Senhor livrá-lo? Para que adquirisse maiores méritos por sua resistência à tentação. Porque a virtude se aperfeiçoa na fraqueza. São Francisco de Sales diz que quando um ladrão procura arrombar uma porta, é porque não está indo dentro da casa. Assim também, quando o demônio tenta uma alma, é porque se acha ela ainda na graça de Deus. Santa Catarina de Sena foi uma vez horrivelmente atormentada pelo demônio, durante 3 dias, com fortes tentações impuras. Apareceu-lhe então o Senhor para consolá-la, e ela perguntou-lhe: Mas onde estivestes, Senhor meu, durante estes 3 dias? Jesus respondeu-lhe: Dentro do teu coração, dando-te força para resistires à tentação. E o Senhor deu-lhe a conhecer que o seu coração estava, depois da tentação, mais puro que antes. A sugestão segue-se à deleitação. Quando nos damos ao trabalho de repelir imediatamente a tentação, sentimos nela uma certa complacência ou prazer, que nos vai arrastando ao consentimento. Mesmo então, se a vontade não dá seu assentimento, não há pecado mortal. Quando muito, poderá haver pecado venial. Se, porém, não recorrermos então a Deus e não nos esforçarmos por resistir à tentação, facilmente nos sentiremos arrastados ao consentimento e perdidos, segundo as palavras de Santo Anselmo. Se não procuramos impedir a deleitação, ela se transformará em consentimento e matará a alma. Uma senhora, que tinha fama de santa, teve, um dia, um mau pensamento, que não repeliu imediatamente, e picou por pensamento. Por vergonha deixou de confessar esse pensamento criminoso e morreu, pouco depois, em estado de pecado. Porque morreu com fama de santidade, mandou o bispo que fosse sepultado em sua própria capela. No dia seguinte, porém, apareceu-lhe ela, toda circundada de fogo, e confessou-lhe, infelizmente já tarde demais, que estava condenada por ter consentido num mau pensamento. Se fores, pois, molestada por tais tentações, a alma cristã, não deves perder a coragem, antes, animosamente combater, empregando os meios que te vou indicar, e não sucumbirás. O primeiro é humilhar-se continuamente diante de Deus. O Senhor castigue muitas vezes os espíritos soberbos, permitindo que caiam em qualquer pecado impuro. Sê, pois, humilde, e não confies em tuas próprias forças. Davi confessa que caiu no pecado por não ter se humilhado e ter confiado demais em si mesmo. Antes de me haver humilhado, eu pequei. Salmo 118,67. Devemos temer sempre a nossa própria fraqueza e colocar em Deus toda a nossa confiança, esperando firmemente que nos preserve desse vício. O segundo meio é recorrer imediatamente a Deus, sem entrar em diálogo com a tentação. Logo que se apresentar ao nosso espírito um pensamento impuro, devemos elevar a Deus imediatamente nosso pensamento ou dirigi-lo a qualquer objeto indiferente.
A coisa melhor será invocar imediatamente os santíssimos nomes de Jesus e Maria, e não cessar de repeti-los até desaparecer a tentação. Se ela for muito forte, será bom repetir muitas vezes o seguinte propósito: Ó meu Deus, prefiro morrer a vos ofender. Peça-se socorro, dizendo: Ó meu Jesus, socorrei-me. Maria, assisti-me. Os nomes de Jesus, Maria e José possuem uma força especial para afugentar as tentações do demônio. O terceiro meio é a recepção assídua dos santos sacramentos da confissão e da comunhão. É de suma importância revelar quanto antes ao confessor as tentações impuras. Uma tentação revelada já está meio vencida. Diz São Filipe Neri. E se alguém teve a infelicidade de consentir em uma tentação, não se demore em um instante em se confessar disso. São Filipe Neri livrou um rapaz desse vício, induzindo-o a confessar-se logo depois de cada queda. A Santa Comunhão, está fora de dúvida, confere uma grande força na resistência às tentações desonestas. O sangue de Jesus Cristo, que recebemos na Sagrada Comunhão, é chamado pelos santos de vinho gerador de virgens. Zacarias 9,17. O vinho natural é um perigo para a castidade. Este vinho celestial é o seu conservador. O quarto meio é a devoção à Imaculada Mãe de Deus, que é chamada a Virgem das Virgens. Quantos jovens não se conservaram puros e castos como anjos, devido à devoção à Santíssima Virgem? O quinto meio é a fuga da ociosidade. O Espírito Santo diz, Eclesiastes 33,21. A ociosidade ensina muita coisa má. Isto é, ensina a cometer muitos pecados. E o profeta Ezequiel? Ezequiel 16,49. Assevera que foi a ociosidade a causa das abominações e ruína final dos habitantes de Sodoma. Conforme São Bernardo, a ociosidade motivou a queda de Salomão. Por isso, São Jerônimo exorta a rústico que esteja sempre ocupado, para que o demônio não o preocupe com suas tentações. Quem trabalha é tentado por um demônio só. Quem vive ocioso e atacado por uma multidão deles. Diz São Boaventura. O sexto meio consiste no emprego de todas as precauções exigidas pela prudência, tais como a modéstia dos olhos, a vigilância sobre as inclinações do coração, a fugida das ocasiões perigosas, etc. Parágrafo 3º. Da modéstia dos olhos. Quase todas as paixões que se revoltam contra nosso espírito têm sua origem na liberdade desenfreada dos olhos, pois os olhares livres são os que despertam em nós, de ordinário, as inclinações desregradas. Fiz um contrato com meus olhos de não cogitar sequer em uma virgem. Diz Jó. Jó 31,1. Mas, por que diz ele de não pensar sequer em uma virgem? Não parece que deveria dizer: fiz um contrato com meus olhos de não olhar sequer? Não, ele tem toda a razão de falar assim, porque o pensamento está intimamente ligado ao olhar, não se podendo separar um do outro. E, para não ter maus pensamentos, propôs-se esse santo homem nunca olhar para uma virgem. Santo Agostinho diz: do olhar nasce o pensamento, e do pensamento a concupiscência.
Se Eva não tivesse olhado para o fruto proibido, não teria pecado. Ela, porém, achou gosto em contemplá-lo, parecendo-lhe bom e belo. Apanhou-o então, e fez-se culpada da desobediência. Aqui vemos como o demônio nos tenta primeiramente a olhar, depois a desejar e, finalmente, a consentir. Por isso nos assegura São Jerônimo que o demônio só necessita de nosso começo. Dá-se por satisfeito se lhe abrimos a metade da porta, pois ele saberá conquistar a outra metade. Um olhar voluntário, lançado a uma pessoa do outro sexo, acende uma faísca infernal que precipita a alma na perdição. As primeiras setas que ferem as almas castas, diz São Bernardo, e não raro as matam, entram pelos olhos. Por causa dos olhos caiu Davi, esse homem segundo o coração de Deus. Por causa dos olhos caiu Salomão, esse instrumento do Espírito Santo. Por causa dos olhos, quantas almas não se perderam eternamente? Vigie, pois, cada um sobre seus olhos, se não quiser chorar uma vez com Jeremias. Meus olhos me roubaram a vida. Jeremias 3,51. As afeições criminosas que penetraram em meu coração por causa dos meus olhares, lhe deram a morte. São Gregório diz: se não reprimires os olhos, tornar-se-ão ganchos do inferno, que a força nos arrastarão e nos obrigarão, por assim dizer, a pecar contra a nossa vontade. Quem contempla o objeto perigoso, acrescenta o santo, começa a querer o que antes não queria. É também o que diz a Sagrada Escritura. Judite 16,11. Quando diz que a bela Judite escravizou a alma de Holofernes, apenas este a contemplou. Sêneca diz que a cegueira é muito útil para a conservação da inocência. Seguindo esta máxima, um filósofo pagão arrancou seus olhos para guardar a castidade, como nos refere Tertuliano. Isso, porém, não é lícito a nós, cristãos. Se queremos conservar a castidade, devemos, contudo, fazer-nos cegos por virtude, abstendo-nos de olhar o que possa despertar em nós os maus pensamentos. Não contempleis a beleza alheia. Disso origina-se a concupiscência, que queima como fogo. Eclesiastes 9,8. À vista seguem-se as imaginações pecaminosas, que acendem o fogo impuro. São Francisco de Sales dizia: quem não quiser que o inimigo penetre na fortaleza, deve conservar as portas fechadas. Por essa razão foram os santos tão cautelosos em seus olhares. Por temor de enxergarem inesperadamente qualquer objeto perigoso, conservavam os olhos quase sempre baixos, e se abstinham de olhar coisas inteiramente inocentes. São Bernardo, depois de um ano inteiro no noviciado, não sabia ainda se o teto de sua cela era plano ou abobadado. Na igreja do convento havia três janelas e ele não sabia por que conservar os olhos baixos. Evitavam santos, com cautela maior ainda, pôr os olhos em pessoa de outro sexo. São Hugo, bispo, nunca olhava para o rosto das mulheres com quem tinha de conversar. Santa Clara nunca olhava para a face de um homem. Aconteceu uma vez que, levantando os olhos para a hóstia sagrada, durante a elevação, viu o rosto do sacerdote, com o que ficou profundamente aflita. Julgue-se agora quão grande é a imprudência e temeridade dos que,
não possuindo a virtude de um desses santos, ousam passear suas vistas em todas as pessoas, não exceptuando os de outro sexo, e querendo ainda ficar livre de tentações e do perigo de pecar. São Gregório diz que as tentações que levaram São Bento a revolver-se sobre espinhos provieram de um olhar imprudente sobre uma senhora. São Jerônimo, achando-se na gruta de Belém, onde continuamente orava e macerava seu corpo com as mais atrozes penitências, foi por longo tempo atormentado pela lembrança das damas que vira tempos antes em Roma. Como, pois, poderemos ficar preservados de tentações, quando nos expomos ao perigo, olhando e até fitando complacentemente pessoas de outro sexo? O que nos prejudica não é tanto o olhar casual como o premeditado, o mirar. Razão por que Santo Agostinho diz: se vossos olhos casualmente caírem sobre uma pessoa, cuja vista vos pode ser prejudicial, guardai-vos, ao menos, de fitá-la. E São Gregório diz: não é lícito contemplar ou extasiar-se com a vista daquilo que não é lícito desejar, pois, ainda que expulsemos os maus pensamentos que costumam seguir o olhar voluntário, deixam sempre uma mancha na alma. Tem 12 perguntado ao irmão Rogério, franciscano, dotado de uma pureza angélica, por que se mostrava tão reservado em seus olhares, quando tratava com mulheres, respondeu: se o homem foge à ocasião, Deus o protege. Se se expõe a ela, Nosso Senhor o abandone facilmente e cairá no pecado. Suposto mesmo que a liberdade que se concede aos olhos não produzisse outros males, impediria sempre o recolhimento da alma durante a oração, pois tudo o que vimos e nos impressionou, apresenta-se aos olhos de nossa alma e nos causa uma imensidade de distrações. Quem já tem recolhimento de espírito durante a oração, tome muito cuidado para não se ver privado dessa graça dando liberdade a seus olhos. Está fora de dúvida que um cristão que vive sem recolhimento de espírito não pode praticar as virtudes cristãs da humildade, da paciência, da mortificação, como deveria. Guardemo-nos, por isso, de olhares curiosos, e só olhemos para objetos que elevam para Deus o nosso espírito. Olhos baixos elevam o coração para o céu. Dizia São Bernardo. São Gregório Nazianzeno escreve: onde habita Cristo com seu amor, reina aí a modéstia. Com isso não quero, porém, dizer que nunca se deva levantar os olhos ou considerar coisa alguma. Pelo contrário, e até bom, às vezes, olhar coisas que elevam nosso coração para Deus, como santas imagens, prados floridos, etc., já que a beleza dessa criatura nos atrai à contemplação do Criador. Deve-se notar também que a modéstia dos olhos é necessária não só para nosso próprio bem, como para a edificação do próximo. Só Deus vê o nosso coração. Os homens veem apenas nossas obras externas e, ou se edificam, ou se escandalizam com elas. Pelo rosto se conhece o homem, diz a Escritura. Eclesiastes 19,26. Isto é, pelo exterior se depreende o que é o homem interiormente. Todo cristão, por isso, deve ser o que era São João Batista, conforme as palavras do Salvador. João 5,35. Uma lâmpada que arde e ilumina. Interiormente deve arder em amor divino. Exteriormente, alumiar, pela modéstia, a todos os que o veem. Também a nós se podem aplicar as palavras que São Paulo dirigiu aos seus discípulos. 1 Coríntios 4,9.
Somos o espetáculo dos anjos e dos homens. A vossa modéstia seja conhecida de todos os homens. Filipe 4,5. Pessoas devotas são observadas pelos anjos e pelos homens, e, por isso, sua modéstia deve ser notória a todos. Do contrário, deverão dar rigorosas contas a Deus no dia do juízo. Observando a modéstia, edificamos sumamente os outros e os estimulamos à prática da virtude. É célebre o que se conta de São Francisco de Assis. Uma vez deixou ele o convento junto a um companheiro, dizendo que ia pregar. Tendo dado uma volta pela cidade com os olhos baixos, entrou novamente no convento. Mas quando farás o sermão? Perguntou-lhe o companheiro. Já o fiz, respondeu-lhe o santo, consistiu todo no resguardo dos olhos, do que demos exemplo ao povo. Santo Ambrósio diz que a modéstia das pessoas virtuosas é uma exortação muito poderosa ao coração dos mundanos. Quão belo não seria se bastasse te apresentares em público para fazeres bem aos outros. De São Bernardino de Sena se conta que, mesmo antes de entrar para o convento, bastava só a sua presença para pôr fim às conversas livres de seus companheiros. Mal avistavam, diziam uns para os outros. Silêncio, Bernardino vem vindo. E então calavam-se ou começavam a falar de outras coisas. Santo Efrem, segundo o testemunho de São Gregório de Nissa, era tão modesto, que já a sua vista estimulava a devoção, e não se podia vê-lo sem se sentir levado a se tornar melhor. Mais admirável ainda é o que nos refere Suvio, do santo sacerdote mártir Luciano. Só por sua modéstia moveu muitos pagãos a abraçarem a santa fé. O imperador Maximiano, que fora disso informado, temendo sentir a sua influência e ser obrigado a converter-se, citou a sua presença, mas não quis vê-lo, e sujeitou ao interrogatório ocultado às suas vistas por uma cortina estendida entre os dois. Nosso ideal mais perfeito de modéstia foi, porém, o nosso divino Salvador mesmo, pois, como nota um célebre autor, os evangelistas dizem, várias vezes, que o Redentor levantou os olhos em certas ocasiões, dando a entender, com isso, que tinha ordinariamente os olhos baixos. Por isso exalta o apóstolo a modéstia de seu divino mestre, escrevendo a seus discípulos. Rogo-vos pela mansidão e modéstia de Cristo. 2 Coríntios 10,1. Concluo com as palavras de São Basílio a seus monges. Se quisermos que nossa alma tenha suas vistas sempre postas no céu, filhos queridos, conservemos nossos olhos sempre voltados para a terra. De manhã, ao despertar, devemos te pedir, com o profeta. Afastai meus olhos, Senhor, para que não vejam a vaidade. Salmo 118,37. Parágrafo 4. Da guarda do coração. A modéstia dos olhos pouco nos servirá se não vigiarmos sobre o nosso coração. Aplica-te com todo o cuidado possível à guarda do teu coração, diz o sábio. Provérbios 4,27. Porque é dele que procede a vida. É aqui o lugar apropriado para se dizer algumas palavras sobre as amizades e, primeiramente, sobre as santas,
depois sobre as puramente naturais e, afinal, sobre as perigosas. Primeiro, descrevendo São Paulo a corrupção moral dos gentios, enumerava entre seus vícios a falta de sentimento e de susceptibilidade para a amizade. A amizade, segundo São Tomás, é mesmo uma virtude. A perfeição não proíbe se entretenham amizades, diz São Francisco de Sales. Exige somente que sejam santas e edificantes, a saber, só devem ser mantidas aquelas uniões espirituais por meio das quais duas, três ou mais pessoas, comunicam entre si seus exercícios de devoção, seus desejos piedosos e sentimentos nobres, tornando-se como que um só coração e uma só alma para a glória de Deus e o bem espiritual próprio e alheio. Com toda a razão podem tais almas exclamar: vede quão bom e suave habitarem os irmãos em união. Salmo 132,1. São Francisco diz mais que, em tal caso, o suave bálsamo da caridade destila de coração em coração por meio dessas mútuas comunicações, e bem pode-se dizer que Deus lança sua bênção sobre tais amizades, por toda a eternidade. Tais amizades são recomendadas pela Escritura mesma, em termos eloquentes. Nada se pode comparar com o valor de um amigo fiel, e o valor do ouro e da prata não iguala a bondade de sua fidelidade. Eclesiastes 6,16. Um amigo fiel é um remédio para a vida e a mortalidade, e os que temem o Senhor encontram um tal. Mas como podeis aconselhar as amizades particulares, dirá alguém, quando elas são tão rigorosamente condenadas por todos os ascetas? Respondo: as amizades particulares são proibidas unicamente nos claustros e com toda a razão, pois é imperiosamente necessário que todos os religiosos se amem mutuamente com amor fraterno, para que haja uma vida comum claustral. Ora, num claustro, as amizades particulares podem facilmente ocasionar perturbações dessa mútua caridade, dando ocasião a invejas, suspeitas e outras misérias humanas. São Basílio não hesitou em dizer que as amizades particulares em um convento são uma sementeira perpétua de invejas, de desconfianças e inimizades. O mesmo acontece nas famílias em que o pai ou a mãe tem mais carinhos para um filho que para os outros. Os filhos de Jacó odiavam seu irmão José, porque seu pai lhe dedicava um amor especial. Não há, além disso, nenhum motivo de se alimentar tais amizades no estado religioso, pois, num convento, onde reinam a disciplina e a ordem, todos os membros tendem ao mesmo fim, a perfeição, e não é necessário travar amizades particulares para animar-se mutuamente ao serviço de Deus e ao trabalho do aperfeiçoamento próprio. Os que, vivendo no mundo, desejam dedicar-se à prática da virtude verdadeira e sólida, precisam, pelo contrário, de se unir aos outros por uma amizade santa e edificante, para poderem, por meio dela, se animar, se auxiliar e se estimular ao bem. Há no mundo poucas pessoas que tendem à perfeição e muitas que não possuem o Espírito de Deus e, por isso, é preciso que os bons, quanto possível, evitem os que podem impedir seu adiantamento espiritual e travem amizade com os que os podem auxiliar na prática do bem. Segundo, quanto às amizades puramente naturais, deve-se dizer que elas têm seu fundamento na nossa natureza, que nos compele amar nossos pais, nossos benfeitores e todos aqueles em quem vemos belas qualidades e com quem simpatizamos. Essa espécie de amizade é o laço da família e da sociedade, mas facilmente degenera em amizades falsas. Por
Por exemplo, se os pais, por um carinho demasiado, toleram as faltas de seus filhos, ou se um amigo ofende a Deus para agradar a seu amigo, etc. As amizades naturais só são agradáveis a Deus se as santificarmos por meio da boa intenção. Por exemplo, amando nossos pais e amigos por amor de Deus. Terceiro, por amizades perigosas entendem-se, em particular, as sensuais, isto é, aquelas que se baseiam sobre uma complacência sensual, sobre a fruição comum de prazeres dos sentidos, sobre certas qualidades fúteis e vãs de espírito e coração. Essas amizades são já por si perigosas, mesmo que, no começo, nada tenham de inconveniente, e devemos guardar nosso coração desembaraçado delas. Quem não evita relações perigosas, cai facilmente no abismo. Diz Santo Agostinho. O triste exemplo de Salomão bastaria para nos encher de terror. Depois de ter sido amado tanto por Deus, servindo ao Espírito Santo de mão para escrever, travou relações com mulheres pagãs, já na sua velhice, e caiu tão profundamente que chegou a sacrificar aos deuses. Isso, porém, não nos deve estranhar, pois, será para admirar que alguém se queime, permanecendo no meio das chamas. Pergunta São Cipriano. Mas em nossas conversas, graças a Deus, não ocorre nada de mal, dirá alguém. Respondo. Todas as amizades que têm sua origem em afeições meramente materiais são, pelo menos, um grande impedimento à perfeição, ainda que não dessem ocasião a outras coisas. Elas, no mínimo, fazem-nos perder o espírito de oração e recolhimento interior. A alma que está presa por uma afeição natural poderá achar-se corporalmente na igreja, mas seu espírito está se entretendo com o objeto de seu amor. Perderá o amor aos santos sacramentos. Não será mais sincera para com seu confessor, temendo que lhe obrigue a romper com essa cadeia e, envergonhando-se de lhe descobrir sua afeição, não lhe dirá a causa de sua tibieza, e assim se agrava, de dia para dia, seu estado lastimoso. Ao ouvir que fala mal da pessoa amada, se enfurece, defende-a calorosamente. Descuida-se da obediência, pois quando o confessor a exorta a renunciar a tal amizade, procura mil desculpas para não ter de obedecer. Não é só grande a perda espiritual que se sofre com essas amizades baseadas sobre certas qualidades externas de uma pessoa, mas, principalmente se for do outro sexo, é também enorme o perigo que se corre de se perder eternamente. No começo tais amizades parecem indiferentes, mas tornam-se pouco a pouco pecaminosas e, enfim, arrastam a alma ao pecado mortal. São como o fogo e a palha, e o demônio não cessa de assoprar até irromper o incêndio. Diz São Jerônimo. Pessoas de diferentes sexos abrasam-se por causa da muita familiaridade, com a mesma facilidade com que a palha é atingida pelo fogo, e, em certo sentido, até com mais facilidade, porque o demônio emprega tudo quanto é apto para atiçar o fogo. Santa Teresa viu-se um dia transportada ao inferno, onde Deus lhe mostrou o lugar que lhe preparara, se não rompesse com um apego puramente natural a um seu parente. Se sentires em teu coração, alma cristã, uma tal afeição para com alguém, não há outro remédio para te libertares dela, senão cortá-la resolutamente de uma vez para sempre, pois, se quiseres renunciá-la pouco a pouco, creme, nunca chegarás a desfazer-te dela. Essas cadeias são dificílimas de romper, e só conseguirá quem as quebrar violentamente, de uma só vez.
E não venhas com a desculpa de que, até agora, nada ocorreu de inconveniente, pois deves saber que o demônio não começa com o pior, mas só pouco a pouco leva a alma imprudente às bordas do precipício e, então, com um leve empurrão, precipitas no abismo. É uma máxima aceita por todos os mestres da vida espiritual de que, neste ponto, não há outro remédio senão fugir e afastar-se da ocasião. São Filipe Neri costumava dizer que, nesse combate, só os covardes saem vencedores, isto é, os que fogem da ocasião. Podemos resistir aos outros vícios ficando na ocasião, diz São Tomás, fazendo violência contra nós mesmos. Mas o vício contrário à pureza, porém, só poderemos vencer fugindo da ocasião e renunciando às afeições perigosas. Se sentires, porém, teu coração livre e desembaraçado de tais afeições, toma todo o cuidado possível para não te emaranhares em laço algum, como já se tem dado a muitos em razão de sua negligência. Eis o conselho que te dá São Jerônimo. Se, no trato com alguém, notares que alguma afeição desregrada se quer apoderar de teu coração, apressa-te a sufocá-la antes que se torne um gigante. Enquanto o leão é ainda pequeno, pode ser facilmente trucidado. Uma vez crescido, torna-se algo difícil e humanamente impossível. Coisa verdadeiramente lamentável e vergonhosa seria se permitisses que fizessem, em tua presença, gracejos indecentes. Não julgues que não perco escalando-te simplesmente ouvindo tais gracejos. Se não evitares o mais depressa possível a companhia de um homem tão insolente, já cooperaste com seu pecado e te fizeste réu dele. Se receberes de alguém uma carta com palavras amorosas, rasga imediatamente ou lança ao fogo e não lhe des resposta. Se, por motivo grave, tiveres de responder, faz-o então em poucas e sérias palavras, e não des entender que notaste as tais palavras e muito menos que achaste nelas qualquer prazer. Não repliques também que não há perigo, porque a pessoa de que se trata é piedosa. São Tomás de Aquino diz: quanto mais santas são as pessoas pelas quais sentimos afeição particular, tanto mais devemos nos acautelar, porque o alto apreço que fazemos de sua virtude mais nos estimula ainda a amá-las. O padre Sertório Caputo, da Companhia de Jesus, diz: o demônio, a princípio, nos inspira amor à virtude daquela pessoa, depois o amor à própria pessoa e, finalmente, nos lança na perdição. O doutor Angélico faz notar que o demônio sabe perfeitamente esconder um tal perigo. No começo não dispara seta alguma que pareça envenenada, mas só dá esquecida em afeição, ocasionando leves feridas do coração. Em seguida, quando o amor já está aceso, essas pessoas já não se tratam mais como anjos, mas como homens de carne e sangue. Trocam repetidos olhares e palavras amorosas, desejam estar muitas vezes a sós, juntas e, por fim, a piedade espiritual degenera em amor carnal. São Boaventura indica cinco sinais dos quais se pode deduzir se a afeição que alguém nos prende é impura. Primeiro, se entretém conversas inúteis. E inúteis são todas as que levam muito tempo. Segundo, se ocorrem olhares e louvores mútuos. Terceiro, se desculpam as faltas reciprocamente evitando correções para não desagradar. Quarto, se aparecem pequenos ciúmes.
Quinto, se a separação causa certa inquietação, eu ajunto ainda, se se sente grande prazer e gosto nas maneiras ou gentileza natural da pessoa amada, se se deseja que a afeição seja correspondida, e se se não gosta de que os outros observem, ouçam ou falem disso. Mas, mesmo as pessoas que pretendem contrair matrimônio, estarão obrigadas a sufocar a inclinação ou simpatia recíproca, suposto mesmo que seja honesta. Me perguntará alguém: se esses futuros esposos estiverem animados de tais sentimentos, que estejam prontos a empregar todos os cuidados para tornar remota a ocasião próxima do pecado, e resolvidos a nunca ofender a Deus por causa de tal afeição, não precisarão romper com ela. A experiência, porém, ensina que os mais nobres sentimentos degeneram facilmente em paixão. Por esse motivo, os teólogos exigem muita cautela com essas pessoas. Sabendo quanto o coração humano é inclinado ao pecado e quão fraco quando dominado por uma paixão, só permitem tais relacionamentos entre os jovens quando estão em idade e têm vontade séria de se casar. Além disso, que não sejam cravadas sem o consentimento dos pais, que não se prolonguem por muito tempo e só se namorem quando estiver próximo o casamento. Também lhes interditam a conversa sós, longe das vistas dos pais, grande familiaridade, e tudo que possa manchar a pureza da alma, seja por pensamentos, olhares, palavras ou gestos. Do filho de Tobias podemos aprender como os jovens devem se preparar para o casamento. Na cidade de Rajés, na Média, vivia uma piedosa donzela, de nome Sara, filha de Raguel. Estava profundamente aflita porque 7 rapazes, que haviam sucessivamente desposado, haviam sido mortos pelo demônio da impureza, Asmodeu, na primeira noite depois das núpcias. Ora, o anjo Rafael, que acompanhara o jovem Tobias em sua viagem a Rajés, aconselhou-o a pedir Sara em casamento. Ele, porém, a par do ocorrido com os outros homens, temia expor-se ao mesmo perigo. O anjo, porém, tranquilizou-o, dizendo: ouve-me, o demônio só tem poder sobre aqueles que abraçam o estado conjugal excluindo a Deus de seus pensamentos, para satisfazerem unicamente a sua concupiscência, como o cavalo e a mula, que não têm entendimento. Tu, porém, quando receberes a Sara, entra com ela no teu quarto por 3 dias e 3 noites, guardando continência, e não te entregues a outra coisa que a oração, e então a receberás em matrimônio no temor do Senhor, levado mais pelo desejo de ter filhos que pela concupiscência, para que sejas abençoado e teus filhos sirvam e glorifiquem a Deus. Então nada terás a temer do demônio. O jovem Tobias seguiu esse conselho, e seu casamento foi muito abençoado por Deus. Notemos igualmente as 4 exortações dadas a Sara por seus pais, ao se despedirem dela. Primeiro, honra teu sogro. Segundo, ama teu marido. Terceiro, cuida em governar bem tua casa. Quarto, porta-te em tudo irrepreensivelmente. Estes avisos devem servir de norma a todos os jovens que pretendem contrair matrimônio. O que dissemos até aqui se refere ao trato com pessoas de diferente sexo. O amor desregrado, todavia, pode existir também existir entre pessoas do mesmo sexo, principalmente se são ainda moços e existe entre eles uma familiaridade por demais íntima. A este respeito, São Basílio diz o seguinte: vós que sois ainda jovens, evitai a companhia de vossos iguais, pois,
por meio dessas amizades, o demônio já arrastou a muitos para o inferno. Alguns começaram com uma afeição aparentemente santa, continua ele, mas pouco a pouco precipitou-os o demônio num lodestal de vícios os mais abomináveis. Santa Ângela de Foligno se exprime de modo semelhante. Ainda que seja o amor a fonte de todo o bem, não deixa de ser igualmente a fonte de todo o mal. Não falo do amor impuro, que deve ser evitado em todo caso, mas da inclinação, inocente, que facilmente pode degenerar em amor desordenado. O trato muito ácido com outro, com protestos de afeição, tem por consequência tornar nocivo o amor, visto que ele prende estreitamente um coração ao outro, obscurecendo a afeição crescente cada vez mais a razão. Em pouco tempo só quererá um o que o outro quer, e então não terá mais coragem de resistir a outro quando for convidado ao mal, e, assim, se perderão ambos. Por isso, os que dedicam a educação da mocidade estão gravemente obrigados a ter os olhos abertos nesse ponto, e não precisam ter escrúpulos, suspeitando o mal com algum motivo. Se não terem qualquer apego ou familiaridade entre dois jovens, intervenham imediatamente e conservem-nos rigorosamente separados um do outro. Aqui na Terra cada um de nós anda por caminhos escabrosos e em trevas, e se, além disso, ainda há um anjo mau, isto é, um mau companheiro, que é pior que um demônio, nos persegue em plena perdição, como poderemos escapar ilesos? Já Platão dizia: tomarás os mesmos modos daqueles com quem convives. Segundo São João Crisóstomo, para se certificar dos hábitos de alguém, basta saber com quem ele anda, já que os amigos o são ou fazem-se semelhantes uns aos outros. E isso por duas causas. Primeiro, porque um se esforça por imitar outro para lhe ser agradável. Segundo, porque o homem, como nota Sêneca, é inclinado a fazer o que vê os outros fazerem. Dos israelitas lemos: eles se mesclaram com os gentios e aprenderam suas obras. Salmo 105,35. Devemos, portanto, não só fugir do comércio com os impuros, diz o sábio, mas também nos conservarmos longe de seus caminhos. Meu filho, não andes com eles e não ponhas o pé em seus caminhos. Provérbios 1,15. Devemos evitar todo trato com eles, suas conversas ou presentes, com os quais procuram nos enredar. Meu filho, se os pecadores te atraírem com seus afagos, não condescendas com eles. Provérbios 1,10. Cairá, talvez, uma ave, no laço armado na terra, sem a isca. Amós 3,5. O demônio serve-se dos maus amigos como de iscas, segundo Jeremias, para prender as almas em suas redes de pecado. Meus inimigos, sem motivo, prenderam-me como se prende uma ave. Jeremias 3,52. Ele diz sem motivo porque, pergunto se um tal sedutor porque aliciou sua pobre vítima ao pecado, responderá: não havia motivo. Eu só queria que ela fizesse como eu. É exatamente essa astúcia do demônio, diz Santo Efrem. Capturada uma alma em sua rede, serve-se dela como de uma armadilha para prender a outra. Fujamos, pois, a toda familiaridade com tais escorpiões infernais, como se fugir da peste. Digo,
Fujamos a familiaridade, isto é, não travemos amizade com homens viciosos, evitando tomar parte em sua mesa, banquetes ou outros convívios com eles. É impossível evitar todo o comércio com eles, porque então teríamos de sair deste mundo. Segundo o apóstolo, 1 Coríntios 5,10. Contudo, é bem possível evitar um trato mais familiar com eles, seguindo o conselho do mesmo apóstolo. Eu vos escrevi que não tenhais comunicação com eles, como então não deveis nem sequer cear. Disse ainda, fujamos de tais escorpiões, pois o profeta Ezequiel designa assim os sedutores. Pervertedores estão contigo e habitas com escorpiões. Ezequiel 2,6. Não ousarias, alma cristã, habitar com escorpiões, e certamente te afastarias com toda a pressa de sua proximidade. Pois assim deves evitar os amigos que dão escândalo e envenenam a tua alma com maus exemplos e conversas perversas. Quanto mais estreitamente estão ligados a nós, tanto mais perniciosos se tornam. Os inimigos do homem são os seus domésticos. São Mateus 10,36. Na Sagrada Escritura se diz, quem se compadecerá de um encantador mordido pela serpente e de todos os que se aproximam de animais ferozes? Assim também, quem se compadecerá daquele que se torna companheiro de um homem iníquo? Eclesiastes 12,13. Se um tal homem, por motivo do perigo a que se expõe, cai no pecado e se precipita na condenação eterna, ninguém, nem Deus nem os homens, terá compaixão dele, pois já fora advertido do perigo. Parágrafo 5º. Da virgindade. São Cipriano denomina a multidão de virgens que se consagram ao amor de seu divino esposo, de a mais nobre porção da Igreja de Cristo. Vários outros santos padres, como Santo Efrem, Santo Ambrósio, Santo Agostinho, São Jerônimo, São Crisóstomo, escreveram livros inteiros em louvor da virgindade. Não é minha intenção expor aqui todos os méritos e vantagens que adquirem as pessoas que consagraram a Deus sua virgindade. Disso tratarei extensamente no capítulo 4 da terceira parte, que trata do voto de castidade que reproduzimos logo abaixo. Aqui farei seguir, simplesmente, uma instrução para os que levam uma vida virginal sem terem emitido voto de castidade. As almas virgens são extraordinariamente belas aos olhos de Deus. Serão como os anjos de Deus no céu. São Mateus 22,30. Barono conta que na morte de uma virgem, chamada Georgia, uma multidão de pombos adejavam ao redor da casa e, quando seu cadáver foi transportado à igreja, pousaram no teto, exatamente em cima do lugar onde se achava o caixão, e daí não se retiraram até ser sepultada a piedosa virgem. Essas pombas certamente eram anjos, que queriam prestar as últimas honras àquele corpo virginal. As almas virginais, que renunciaram ao casamento para se dedicarem exclusivamente ao amor de Jesus Cristo, tornam-se esposas do Filho de Deus. Nos santos evangelhos, Jesus Cristo é chamado Pai, Mestre, Pastor das almas. Referindo-se às virgens, porém, dá-lhe o nome de esposo. Elas saíram a receber o esposo e esposa. São Mateus 25,1. Por isso, tinha razão Santo Inês,
respondendo, segundo Santo Ambrósio, aos que lhe ofereciam a mão do filho do prefeito de Roma: ofereceis-me um esposo. Já encontrei um muito melhor. Semelhante resposta deu Santa Domitila, sobrinha do imperador Domiciano, aos que queriam persuadi-la a casar-se com Aureliano: dizei-me, a quem deveria escolher por esposa uma jovem pedida em casamento por um monarca e por um camponês? Para casar-me com Aureliano, teria de renunciar ao rei do céu. Ora, isso seria uma loucura inominável, que nunca praticarei. E, firme nessa resolução, deixou-se queimar viva, para poder permanecer fiel a Jesus Cristo, a quem consagrara a sua virgindade. Quem poderá imaginar a glória que Deus reserva às suas castas esposas lá no céu? Os teólogos são de opinião que no céu existe uma glória especial reservada às virgens, uma coroa ou alegria particular, de que estão privados os outros santos. Mas, dir-me-á uma outra jovem: ora, casando-me também poderei santificar-me. Não receberás a resposta da minha boca, mas da de São Paulo, que te dirá também a diferença que existe entre as virgens e as casadas. A mulher virgem pensa nas coisas que são do Senhor, para que seja santa no corpo e no espírito. Mas, a que é casada, pensa nas coisas que são do mundo, em como agradar ao marido. Em verdade, digo isso para vosso proveito, para vos exortar ao que vos convém e vos facilita orar ao Senhor sem embaraço. 1 Coríntios 7,34. Deve-se, pois, notar que as casadas, sem dúvida alguma, podem ser santas segundo o Espírito, ao passo que as virgens, que amam a Deus, o são de corpo e espírito. Tome-se também em consideração estas palavras: o que facilita a servir a Deus sem impedimento. Quantos impedimentos não encontram as casadas na sua tendência à santidade? E esses obstáculos são tanto maiores, quanto mais elevada a sua condição social. Para nos fazermos santos temos de empregar os meios e, antes de tudo, nos consagrar à oração mental, receber a miúde os santos sacramentos, e pensar sem interrupção em Deus. Ora, quando uma senhora casada achará tempo para cuidar daquilo que é do Senhor, ela se ocupará com as coisas deste mundo, diz São Paulo, cuidará em agradar a seu marido, olhará pelas necessidades de sua família, pelo seu sustento e vestes, vigiará a educação de seus filhos, atenderá aos parentes e amigos, pensará continuamente nos seus afazeres. Seu coração ficará assim dividido entre seus filhos, seu marido e Deus. Como encontrar tempo para se entregar a longas orações mentais, para receber muitas vezes a comunhão, se nem lhe resta tempo para cuidar de todas as obrigações de sua casa e estado? O marido quer ser atendido, os filhos gritam e choram, querendo mil coisas diversas. Como meditar entre tantos cuidados e perturbações? Muitas mães de família nem mesmo aos domingos podem ir à igreja. É verdade, ela pode conservar a sua boa vontade, mas sempre lhe será custoso cuidar, como convém, do que é do Senhor. Não há dúvida de que pode adquirir grandes merecimentos em razão de tais provações, entregando-se à vontade de Deus que, em tais condições, não que mais do que um sacrifício perene de resignação e paciência. Mas, no meio de tantas distrações e tribulações,
é quase impossível, é mesmo heroísmo, praticar a virtude da paciência e conformidade, sem o exercício da oração e a recepção dos sacramentos. Mas, prover a Deus que as senhoras casadas nada mais tivessem a deplorar que a falta de tempo necessário para seus exercícios de piedade, as condutas do marido, os desgostos causados pelos filhos, os negócios da casa, as molestas atenções que se devem só aos cunhados, as suspeitas, as inquietações de consciência quanto à vida conjugal e educação dos filhos, tudo isso origina um mar de tribulações, no qual passa sua vida entre suspiros e lágrimas. E felizes se conseguirem salvar sua alma e alcançarem de Deus a graça de não deixarem o inferno desta vida para se precipitarem no inferno eterno. Esta é a bela sorte das jovens que se consagram ao mundo. Grifo do original. Mas, entre tantas mulheres casadas, não haverá uma só que se santifique. Sim, existem também santas casadas. Porém, quais são estas? As que se santificam pelo martírio, que sofrem tudo por amor de Deus, com uma paciência que nada abala. Mas, quantas se levarão a tal perfeição? Ah! Muito poucas. E se encontrares uma tal, verás que deplora amargamente ter escolhido o partido do mundo, tendo podido, com tanta facilidade, consagrar-se a Jesus Cristo. Verdadeiramente felizes são aquelas virgens que se consagram por inteiro e exclusivamente ao seu divino Salvador. Estas estão livres dos perigos em que se acham as casadas. Seu coração está desembaraçado do apego aos filhos e marido, aos bens transitórios, ao luxo vão a outras coisas do mundo. E, quando as mulheres casadas se veem obrigadas a empregar muitos cuidados e grandes sumas com seu traje, para aparecer ao mundo à altura de sua posição e agradar a seu marido, a virgem que se consagrou a Jesus Cristo se contenta com um vestido simples e desataviado, pois, do contrário, daria escândalo. Todos os seus pensamentos e cuidados tendem a agradar a Jesus, a quem dedicou seu corpo, sua alma, seu amor todo. Assim, possui ela também mais liberdade de espírito para pensar em Deus e mais tempo para se entregar à oração e receber os sacramentos. Se não te sentes chamada, alma cristã, ao estado conjugal, nem ao religioso, mas desejas fazer-te santa no mundo, como verdadeira esposa de Jesus Cristo, toma peito os seguintes conselhos. Para a santificação, não é suficiente que uma virgem traga elevada a sua pureza e use o nome de esposa de Jesus Cristo. É preciso também praticar as virtudes de uma esposa de Jesus. No Evangelho é o reino dos céus comparado a umas virgens. Mas que virgens? As virgens prudentes e não as loucas. Aquelas foram introduzidas na sala das núpcias. A estas foi a porta fechada e ouviram do esposo: não deixais de ser virgens, mas eu não vos reconheço por esposas minhas. As verdadeiras esposas de Jesus seguem o esposo para onde quer que ele vá. Apocalipse 14,4. Que quer dizer seguir o esposo? Santo Agostinho explica que aprendeu-se a ele. Depois de lhe ter sacrificado o teu corpo, deves ainda consagrar-lhe todo o teu coração, de tal forma que só te ocupes em amá-lo. Para isso, deves empregar os meios para pertencer exclusivamente a ele. O primeiro é a oração mental, a que te deves dedicar com todo o zelo. Não julgues que,
Para isso, é necessário se recolher a um convento ou passar todo dia na igreja. Não há dúvida que em uma casa de família há barulho e perturbações de pessoas que entram e saem. Mas quem tem boa vontade encontra sempre jeito e tempo para fazer suas orações. Por exemplo, de manhã, antes de se levantarem as pessoas da casa, ou de noite, depois de já se terem recolhido. Também não se requer que se esteja sempre de joelhos. Podem-se recitar as orações durante o trabalho ou caminhando. Basta elevar o pensamento a Deus, pensar na paixão de Cristo ou meditar sobre qualquer outro assunto devoto. O segundo meio é a recepção assídua dos santos sacramentos da penitência e Eucaristia. Quanto à comunhão, não é muita coisa se for recebida só por obediência. Deve-se ter desejo dela e pedi-la. Esse divino pão quer ser desejado e que se tenha fome dele. A comunhão é que faz com que as esposas de Jesus permaneçam fiéis a seu divino esposo, já que a ela devem em especial a conservação de sua pureza. Este divino sacramento conserva na alma toda espécie de virtudes, sendo, porém, seu efeito principal, conservar ilibado o lírio da virgindade, dando-lhe profeta, por isso, o nome de nutrimento dos escolhidos e vinho que gera virgens. Zacarias 9,17. O terceiro meio é o recolhimento e a vigilância. O divino esposo compara sua esposa com um lírio entre os espinhos. Cântico dos Cânticos 2,2. Uma donzela que quer viver na sociedade, entre divertimentos e distrações mundanas, não poderá permanecer fiel a Jesus Cristo. Deve, pelo contrário, estar sempre circundada dos espinhos da abstinência e mortificações, e guardar, em especial no trato com homens, a maior reserva, e rigorosa, modéstia dos olhos e palavras e, mesmo, se necessário, mostrar-se austera e descortês. Os espinhos são que protegem os lírios, isto é, as virgens. Sem eles, perder-se-ão em pouco tempo. O Senhor compara a beleza de sua esposa com a da pomba. Cântico dos Cânticos 1,9. Por quê? Porque a pomba, por instinto natural, evita a companhia dos outros pássaros. Assim, uma virgem é bela aos olhos de Jesus, se levou uma vida retirada e se esconde, quando possível, aos olhos do mundo. São Jerônimo diz que o esposo das almas é cioso. Desgosta-se muito, por isso, de uma virgem que, depois de se haver consagrado ao seu amor, gosta de mostrar-se e procura agradar os homens. Pessoas verdadeiramente virtuosas preferem desfigurar-se a si mesmas a tornar-se objeto de amor criminoso. Se, por desgraça, acontecer tornar-se uma virgem vítima de uma violência qualquer, sem culpa sua, não deve inquietar-se com isso, já que sua pureza não fica alterada. Foi o que Santa Lúcia respondeu ao tirano que ameaçava de entregá-lo ao prostíbulo. Se eu for desonrada contra a minha vontade, receberei uma coroa dupla. Com razão se diz: não o sentimento, mas o consentimento fere a alma. Além disso, podemos ficar convencidos que uma virgem modesta e reservada saberá também fazer-se respeitar. O quarto meio é a mortificação dos sentidos. Uma virgem que quer conservar-se pura, diz São Basílio, deve ser pura na língua, falando sempre com decoro e, se for necessário tratar com homens,
só dizer o indispensável. Planos ouvidos, evitando ouvir conversas mundanas. Planos olhos, conservando-os fechados ou, ao menos, baixos, quando na companhia de homens. Plano tato, usando do máximo cuidado quanto aos outros e quanto a si mesma. Pura principalmente no espírito, esforçando-se por resistir aos maus pensamentos, recorrendo a Jesus e Maria. Para conseguir isso, é preciso que ela mortifique seu corpo com jejuns e outras penitências. Jesus Cristo é um esposo de sangue. Êxodo 4,26. Que desposou nossa alma na era da cruz e, por amor dela, derramou até a última gota de sangue. Por esse motivo, suas esposas suportam angústias, doenças, dores, maus tratos e injúrias, não só com paciência, mas até com alegria. Assim deve-se entender o texto da Escritura, que diz: a Virgem segue o Cordeiro para onde quer que ele vá. Apocalipse 14,4. Elas seguem jubilosas e cantando a Jesus, seu divino esposo, mesmo no meio dos opróbrios e penas, a exemplo de milhares de virgens que foram ao encontro da morte e das torturas, cheias de alegria. Finalmente, deves recomendar-te instantemente a Maria, a Rainha das Virgens, se quiseres perseverar no teu estado de virgindade perpétua. Ela é que prepara e conclui a união das almas com seu divino Filho. Ela que alcança para essas almas escolhidas a graça da perseverança, pois, sem a sua assistência, todas tornar-se-iam infiéis. Vós, que ledes estas linhas, dirijo-me àquelas que se sentem chamadas pelo Divino Esposo a renunciar ao matrimônio. Vós, que quereis pertencer a Jesus Cristo, não vos obrigueis desde logo por um voto, nem façais, logo no começo, o voto de castidade perpétua. Fazei esse voto quando Deus vos inspirar e o confessor o permitir. Aconselho-vos, porém, que agradeçais a Jesus Cristo, vos ter chamado a seu especial amor, e vos ofereçais ao Senhor como coisa que lhe é consagrada e própria para todo sempre. E, por isso, dizei-lhe assim: ó meu Jesus, meu Deus e Salvador, que por mim morrestes, perdoai-me se também eu ouso chamar-vos meu esposo. Ouso porque vejo que vos agrada chamar-me a essa honra. Essa graça é tão grande, que não vo-la posso agradecer suficientemente. Eu merecia estar agora ardendo no inferno, porém, em vez de me castigar, escolheis-me para esposa vossa. Pois bem, meu divino Salvador, eu renuncio ao mundo, eu renuncio a tudo por amor de vós e a vós me entrego inteira e irrevogavelmente. De hoje em diante sereis meu único bem, meu único amor. Vejo que quereis possuir meu coração inteiro. Eu entrego sem restrição. Aceitai meu sacrifício e não me repulseis como eu mereceria. Esquecei-vos de todas as ofensas que vos tenho feito até hoje. Detesto-as de todo o coração. Ah! Tivesse morrido antes de vos haver ofendido. Perdoai-me o vosso amor e concedei-me a graça de vos permanecer fiel e nunca mais vos abandonar. Vós, ó meu esposo, vos entregastes tudo a mim. Eis-me aqui, eu também quero entregar-me tudo a vós, ó Maria, minha rainha e minha mãe. Prendei meu coração ao coração de Jesus Cristo. Ligai-me tão fortemente a Ele, que nunca mais possa desprender-me de vosso divino Filho. Parágrafo 6.
do voto de castidade. Primeiro, uma alma que consagra a Deus a sua virgindade torna-se uma esposa de Jesus Cristo, e por isso o apóstolo não hesita em escrever. 2 Coríntios 11,2 Eu vos desposei como um esposo, como Cristo, para vos apresentar a Ele como virgem pura. Jesus Cristo mesmo se dá como esposo das virgens, na parábola das 10 virgens. Sairão ao encontro do esposo, e entraram com ele para as núpcias. São Mateus 25,10 O Divino Salvador deixa-se chamar pelos outros fiéis de mestre, pastor e pai. Quer, porém, ser chamado de esposo pelas almas virgens. Esses responsáveis com o Senhor se realizam por meio da fé. Eu me desposarei contigo pela fé. Oséias 2,20 A virtude da virgindade é um fruto especialíssimo dos merecimentos de Jesus Cristo, e por isso se diz, no Apocalipse, Apocalipse 14,4 que as virgens formam o cortejo do Cordeiro. A Santíssima Virgem revelou a uma alma devota que uma esposa de Jesus Cristo deve, acima de todas as virtudes, amar a pureza, porque ela a torna de modo especial semelhante a seu divino esposo. São Bernardo diz que todas as almas justas são esposas do Senhor, mas de um modo particular vale isso das almas virgens. Como nota Santo Antônio de Padua. Por isso São Fulgêncio chama Jesus Cristo esposo de todas as virgens consagradas a Deus. Uma moça que quer permanecer no mundo e casar-se, se é prudente, se informa com todo cuidado a respeito dos que solicitam a sua mão, para conhecer o mais digno e o mais capaz de torná-la feliz aqui na terra. A pessoa religiosa, por sua vez, desposar-se, pelos votos, com o nosso Senhor Jesus Cristo. Procuremos a esposa dos cânticos, que sabe perfeitamente avaliar as qualidades desse esposo divino, e perguntemos-lhe: quem é o vosso amado, ó Santa Esposa? Quem é aquele que possui todo o vosso coração e vos tornou a mais feliz das mulheres? Ela responde: meu amado é branco e vermelho. É branco por sua pureza, e vermelho pela chama do amor em que se abrasa por sua esposa. Em uma palavra, ele é tão belo, tão perfeito em todas as virtudes, que não há nem pode haver um outro esposo mais nobre ou mais amoroso que ele. Nem quem o iguale em sua grandeza, nem em sua beleza, nem em sua generosidade. Diz Santo Eucério. Por isso escreve Santo Inácio de Antioquia: aquelas bem-aventuradas virgens, que se consagraram a Jesus Cristo, podem estar certas de que não encontrarão, nem no céu nem na terra, um esposo tão belo, tão nobre, tão rico, tão amável como aquele que lhes foi dado, Jesus Cristo. Santa Clara de Montefalco dizia que prezava tanto sua virgindade, que antes quereria sofrer durante toda sua vida as penas do inferno, do que perder esse valioso tesouro. Com toda a razão, pois, muitas virgens virtuosas renunciaram a casamentos principescos para permanecerem esposas de Jesus Cristo. Santa Joana, infanta de Portugal, renunciou à mão de Luís XI, rei da França. A Beata Inês de Praga, a do imperador Frederico II. Isabel, filha do rei da Hungria e herdeira do reino, a de Henrique, arquiduque da Áustria, e muitas outras procederam do mesmo modo. Uma virgem que se consagra ao Senhor, diz Teodoreto, está livre de todo cuidado inútil. Não tem outra coisa a fazer senão entreter-se contínua e familiarmente com Deus.
Isso indica o apóstolo quando diz que a Virgem é santa no corpo e na alma. 1 Coríntios 7:34. Santa no corpo pela castidade, santa no espírito por seu comércio íntimo com Deus. Se ela não tivesse outra recompensa a esperar, diz Santo Anselmo, só por estar livre dos cuidados seculares e não ter outra obrigação, já deveria ser tida por sumamente feliz. Do que se vê que as virgens não só receberão uma imensa glória no céu, mas já serão recompensadas antecipadamente aqui na terra, com uma paz inalterável. As virgens que se consagram ao amor de Jesus Cristo, ofertando-lhe o lírio da pureza do coração, tornam-se tão agradáveis a Deus como os santos anjos. Certamente um efeito sublime da castidade virginal. Todas as virgens que buscam a perfeição são esposas queridas de Jesus Cristo, porque lhe consagraram seu corpo e sua alma, e nada mais buscam nesta vida que agradar-lhe. São João foi o discípulo amado de Jesus, porque guardou a virgindade. Justamente por esse motivo amava Jesus mais que aos outros discípulos, como a Igreja o insinua quando diz: foi escolhido como virgem pelo Senhor, e mais amado que todos os outros. As virgens são chamadas, na Sagrada Escritura, as primícias de Deus. São virgens. Esses seguem o Cordeiro aonde quer que ele vá. Esses foram comprados dentre os homens, para serem as primícias para Deus e para o Cordeiro. Apocalipse 14:4. Mas por que são chamados primícias de Deus? O cardeólogo responde: como os primeiros frutos são mais agradáveis que os outros, assim também as virgens consagradas a Deus agradam mais ao coração deste e constituem objeto de seu especial amor. Disse ainda, na Sagrada Escritura, que o Esposo Divino se apacenta entre os lírios. Cântico dos Cânticos 2:16. Esses lírios representam as virgens que conservam sua pureza por amor de Deus. Um expositor nota o seguinte nessa passagem dos Cânticos: enquanto o demônio procura a imundícia da impureza, Jesus Cristo se apacenta, isto é, descansa, entre os lírios da castidade. O que, porém, deve aumentar consideravelmente a nossos olhos o valor da virgindade, é o louvor extraordinário que lhe tece o Espírito Santo, dizendo: tudo que se aprecia não é comparável a uma alma continente. Eclesiastes 26:20. Isso mesmo nos deu a entender a Santíssima Virgem, quando disse ao arcanjo que lhe anunciava a divina maternidade: como se dará isso, se não conheço o varão? São Lucas 1:14. Maria, com essas palavras, mostrou que preferiria renunciar à dignidade de Mãe de Deus, ao perder o tesouro de sua virgindade. Segundo São Cipriano, a pureza virginal é a rainha de todas as virtudes e o complemento de todos os bens. Santo Efrem escreve que as virgens que guardam a sua pureza por amor de Jesus Cristo, serão favorecidas por ele em todos os pontos. São Bernardo acrescenta que a virgindade habilita a alma, de um modo todo especial, a ver o Divino Esposo nesta vida pela fé, e na outra pela luz da glória. Imensa a glória que Jesus Cristo prepara no céu às suas esposas que na terra lhe consagraram sua virgindade. Nosso Senhor mostrou um dia a sua grande serva Lucrécia oscilando os sublimes tronos que ocuparam aqueles que serviam a Jesus Cristo em pureza virginal. A
ao que exclamou ela. Oh! Quão agradáveis não são a Jesus e a Maria as virgens! Os teólogos afirmam que as virgens receberão no céu uma aureola especial, sendo ornadas com uma luzente coroa de honra e glória, pois se diz na Sagrada Escritura, a respeito das virgens. Ninguém podia cantar esse cântico, senão aqueles 144 mil que foram comprados da terra. Explicando essa passagem, diz Santo Agostinho que a glória que Jesus Cristo concede às virgens não confere aos outros santos. Segundo, grande a satisfação de Jesus Cristo quando alguém se associa ao número de suas esposas. Isso declaram aquelas palavras dos cânticos. Vinde, ó filhas de Sião, e vede o rei Salomão com o diadema com o qual o coroou sua mãe no dia de suas núpcias, no dia da alegria de seu coração. Cântico dos Cânticos, 3,11. Isso, porém, vale só daquelas almas que se consagraram sem restrição ao amor do Esposo Divino. Desposando Jesus uma tal alma, quer que todo o céu se alegre com ele e entoie-nos de regozijo. Alegremos-nos e exultemos e demos-lhe glória, porque são chegadas as bodas do Cordeiro e sua esposa estonada. Apocalipse 19,7. Os ornatos com que Jesus quer ver ataviadas suas esposas são as virtudes, particularmente o amor e a pureza, que são apresentadas nos cânticos como coroas de prata e de ouro. Nós te faremos umas cadeias de ouro listradas de prata. Cântico dos Cânticos, 1,10. São estas as vestes pomposas e as joias com que o Senhor atavia suas esposas, e das quais fala Santo Inês. Ele circundou minha direita e meu pescoço com um colar de pedras preciosas, revestiu-me com um hábito bordado a ouro e ornado com artísticos relevos e deslumbrantes adornos. Os seculares buscam coisas terrenas, mas as esposas de Jesus Cristo nada mais querem senão Deus. Por isso delas se pode afirmar ao pé da letra. Esta é a geração dos que buscam a Deus. Salmo 23,6. Ó esposas do Redentor, exclama São Tomás de Villanova, não deveis buscar qual de vós sobrepuja as outras por seu nascimento, seus talentos ou fortuna. Examinai, antes, quem é mais agradável ao Esposo Divino, quem vive unida mais intimamente a Ele, quem é mais humilde, pobre e obediente. Ouçamos também o que diz o Espírito Santo. Filho, quando entrares ao serviço de Deus, prepara a tua alma para a tentação. Eclesiastes 2,1. Para sofreres com humildade e paciência, pois o ouro e a prata se provam no fogo, e os homens que Deus quer receber, na fornalha da humilhação. Ninguém pode servir a dois senhores. São Mateus 6,24. A Deus e ao mundo, quem, portanto, quiser consagrar-se a Deus deve renunciar ao mundo, e quem quiser tornar-se esposa de Jesus Cristo deverá exclamar incessantemente: Deus só é todo meu tesouro e meu único bem. São José de Calasanz diz que, se não se der a Jesus todo o coração, não se lhe deu nada. Isso é inteiramente verdade, porque nosso coração já é em si muito pequeno para amar dignamente a um Deus que merece um amor infinito. E esse pequeno coração deveria ainda ser dividido entre Deus e as criaturas. Como poderás, pois, tu, alma cristã, te incomodares com o mundo, depois de te consagrares a Deus? Esquece de tudo mais e procura guardar o teu coração inteiro para teu divino esposo, que
que escolheste para lhe dedicares todo o teu amor. Eu disse, teu coração inteiro, porque Jesus Cristo quer que sua esposa seja um jardim fechado e uma fonte selada. Cântico dos Cânticos, 4,12. Um jardim fechado, pois não deve receber a ninguém mais senão a seu divino esposo. Uma fonte selada, porque esse divino esposo é zeloso e não permite que encontre entrada no coração de sua esposa outro amor que o amor por ele. Por isso diz-lhe, quero que me coloques como um selo sobre teu coração e sobre teu braço. Cântico dos Cânticos, 8,6. Para que a ninguém mais ame senão a mim, e para que todos os teus atos sejam feitos com a única intenção de me agradares. O amado é colocado como um selo sobre o coração e o braço, diz São Gregório, quando a alma mostra por sua vontade, isto é, o coração, e por suas ações, isto é, o braço, quanto ama seu celeste esposo. Quando o amor divino reina numa alma, expulsa toda a afeição que não se refere a Deus, pois o amor é forte como a morte. Como nada que possa resistir à veemência da morte quando é chegada a sua hora, assim também não há nenhum impedimento e nenhuma dificuldade que não seja superada pelo amor divino, quando ele se apodera de um coração. Se um homem der todas as riquezas de sua casa, ele as desprezará como se nada tivesse dado. Um coração que ama a Deus, despreza tudo que lhe oferece e pode oferecer o mundo. Numa palavra, ele despreza tudo que não é Deus. São Bernardo diz que Deus, como nosso Senhor, exige de nós temor. Como Pai, respeito. Como esposo, porém, unicamente amor. A venerável Francisca Farnese não conhecia meio mais eficaz para estimular a si e as suas companheiras a atender à perfeição, do que a recordação de que eram esposas de Jesus Cristo. Está fora de dúvida, dizia ela, que cada uma de vós foi escolhida por Deus para se tornar santa, pois que vos concedeu a grande honra de vos fazer suas esposas. E, de fato, essa é uma graça inapreciável, que exige uma fiel cooperação. Santo Agostinho escreveu a uma virgem consagrada a Deus. Tens um esposo que é mais belo que tudo que existe no céu e na terra, e que te deu um penho seguro de seu amor escolhendo-te para sua esposa. Podes concluir disso quão obrigada estás a pagar o seu amor. Ó esposa de Jesus Cristo, não te ocupes mais contigo e com o mundo. Não pertences mais ao mundo, nem a ti mesma, mas a Deus. E cuide unicamente em viver para esse esposo que escolheste. Escolheste a Deus por esposo, mas primeiramente te escolheu o Senhor para sua esposa. Quantas almas não deixou ele no mundo, não lhes concedendo os favores que te fez? O Salvador preferiu-te a todas essas almas, não por seres mais divina, mas por te amar mais que as outras. Por isso te diz o Senhor, pela boca do profeta, Ezequiel 16,8, que o tempo que te resta de vida é um tempo para amar. Deves ligar-te a Jesus, teu esposo, com toda a tua confiança e, com todo o teu amor, prender-te a Ele, que te amou desde a eternidade, que te criou por sua bondade, e te chamou a seu santo amor por meio de tantas graças especiais. Por isso, se o mundo solicitar o teu amor, ó esposa de Jesus Cristo, diz-lhe com Santa Inês, aparta-te de mim, pábulo da morte. Desejas o meu amor, mas eu não posso amar a mais ninguém do que a meu Deus, que me amou primeiro. Porque és a esposa de um Deus, diz São Jerônimo, reveste-te de um santo orgulho.
Os seculares se orgulham de sua união com pessoas nobres e ricas. Tu, porém, podes te gloriar de uma sorte muito melhor, porque te tornaste esposa de um rei celeste. Dize, pois, cheia de alegria e santo orgulho: achei a quem meu coração ama. Prendi-lo-ei com meu amor e não o largarei mais. Cântico dos Cânticos 3,4. De fato, é uma imensa felicidade para uma virgem quando ela pode gloriar-se e dizer: aquele a quem os anjos do céu desejam servir é meu esposo. Meu Criador escolheu-me para sua esposa, e, como ele é o Rei e o Senhor do mundo, cingiu-me igualmente com uma coroa de rainha. Deves saber, entretanto, ó esposa do Senhor que lês esses louvores, que não possuis irrevogavelmente essa coroa enquanto permaneceres aqui na terra. Poderás perdê-la novamente por tua culpa. Para que ninguém te roube, segura fortemente. Apocalipse 3,11. Renuncie às criaturas, une-te cada vez mais intimamente a Jesus Cristo pelo amor e pela oração, e suplica-lhe sem cessar que não permita que te tornes outra vez infiel. Deves dizer-lhe: ó Jesus, meu divino esposo, não permitas que me separe de vós. E quando as criaturas quiserem apoderar-se de teu e daí expulsar Jesus Cristo, dize desassombradamente com o apóstolo, confiado na assistência divina: quem me separará do amor de Jesus Cristo? Nem a morte, nem a vida, nem criatura alguma será capaz de nos separar do amor de Deus. Romanos 8,35. Nota: quando o santo doutor fala da santa virgindade, refere-se às almas, tanto das mulheres quanto dos homens.